Pessoal, olha aí o resultado que fica a tábua depois de montado no gabarito. Aqui, pessoal, eu não vou tampar porque que evitar gasto, né, e tempo. Mas você pode tampar aqui com cavilha de 10 milímetros ou jogar um pouco de pó de serragem e pingar uns pingos de cola instantânea. As peças aqui, pessoal, ficou todas com 1.4 a espessura. Então aqui, ó, para começar essa primeira parte, ficou aqui, ó, 35x25, 3 dessa e 2 dessa aqui, ó, 25x15. Olha aí, pessoal, ficou pronta aqui essa primeira parte. Por isso que eu não tampei aqui, porque isso aqui vai ficar pro lado de dentro e aqui vai ter uma gaveta. Então vamos agora para a segunda parte. Pessoal, a outra parte aqui é bem simples. E agora é o seguinte, pessoal. Vamos gastar 4 peças dessa. Da parte maior do corte, 23 centímetros, 3x3. Todas as peças é 3x3. Então 4 dessa e 4 dessa aqui, ó. Da parte maior do corte, 55. E o corte 45, tá? Também, pessoal, você pode fazer assim, ó, uma em cima da outra, sem 45, também funciona. Pessoal, agora eu vou estar corrigindo algumas imperfeições que tem, igual essa trincazinha aqui, furo aqui dos pinos, que também tem dois furinhos, só corrigir aqui com a massinha para madeira na cor marfim. Pessoal, essa aqui vai ser as peças que vai montar a gaveta. Então ficou 2 de 20, 8,5, 1.4. 2 de 30, 8,5, 1.4 espessura. As menor vai por dentro. Olha aí, pessoal, como é que ficou. Coloquei aqui o fundo, ficou bem legal. Esse aqui é um compensado de 5 milímetros. Bem simples. Então agora vamos fazer o trilho da gaveta. Pessoal, agora para fazer o trilho. Esse aqui é um trilho bem simples de fazer. Fácil, funciona bem
e um custo baixo. Essa peça aqui, ó, ela tem 20 centímetros de comprimento. Nós vamos gastar duas dela, uma de cá e outra de lá. E a altura dela aqui, ó, ela vai ficar com 1.4 de altura e a largura 1 centímetro. Agora aqui é bem simples de colocar. Eu vou medir aqui, ó, 4 centímetros dos dois lados, fazer o risco. Pessoal, e para estar fixando essa peça aqui, ó, eu vou usar cola instantânea, isso que facilita no trabalho aí, tá? Bastar colar com cola aqui instantânea, essa gaveta não vai peso, então só a cola que já é o suficiente para isso. Pessoal, já ficou pronto aqui os trilhos da gaveta, lateral aqui. Agora nós vamos fazer o de dentro aqui. Vamos usar quatro desses aqui, ó, de 24 centímetros de comprimento, um por um. E aqui, pessoal, um detalhe aqui, ó. Se for fazer esse tipo de trilho, usar sempre uma madeira dura. Isso é melhor para correr aqui, tá? Então agora é bem simples de fazer essa parte aqui. Pessoal, para fazer aqui é bem simples. Vamos usar aqui, ó, esses dois taruguinhos de 3 centímetros de altura. Posicionar aqui a gaveta. E agora, pessoal, é só marcar aqui, ó, riscar abaixo aqui do trilho. Do outro lado aqui a mesma coisa. Pessoal, agora aqui é bem simples, aqui vai pegar na marcação que a gente marcou aqui e lá pôr o trilho e riscar. Pessoal, aqui para fazer a parte de cima aqui, ó, do trilho, nós vamos usar esse aqui de um por um, pôr no meio, pôr essa aqui de 3 milímetros aqui para dar o espaço e colar a outra aqui, ó. Prontinho, pessoal, a canaleta aqui para correr o trilho já está pronto. Do outro lado é o mesmo procedimento. Pessoal, essa peça aqui, ó, eu vou cortar os pedaços para fazer o puxador. Então já passei a tupia logo aqui, arredondando os cantos. Agora eu vou cortar e já volto aqui para vocês verem como é que fica legal o puxador e fácil de fazer. Pessoal, então já cortei a peça que vai ser o puxador. Essa peça ficou 8,5 de comprimento, 3,5 aqui por 1.4. Essa outra aqui, ó, 6, 1.4 dos quatro lados. Esse aqui é um puxador simples, fácil e barato. Que agora é só colar com cola instantânea. Não precisa mais que isso. Então olha aí, pessoal. Bem bacana. Fácil de fazer. Aqui foi medida a olho mesmo, tá? Sem problema. Isso aqui, pessoal, é a tampa da gaveta. Ela ficou aqui, ó, 35,5 por 17,7. Pessoal, para estar colocando a tampa aqui, para ficar certinho, tem uma maneira que eu gosto de fazer aqui. Então, vou fazer dois furos.
Pessoal, aqui o espaço é pequeno, então a parafusadeira não cabe aqui. Então nós vamos fazer esse aqui com a chave mesmo. Aí pessoal, saiu as pontas aqui, é só para marcar. Aqui é só posicionar a tampa aqui na medida certa aqui. E empurrar a peça de lá para cá e marcar, e beleza. Então ficou aqui, ó. Bem fácil aí. Pessoal, agora é hora de colocar o puxador. Para adiantar que eu já marquei aqui, ó. Então ficou aqui, ó, 14,5 para cada lado aqui, e aqui ficou 8. Beleza? Só colocar a cola instantânea. Já tá pronto. Pessoal, vamos colocar as pernas agora da peça. Aqui já foi marcado. Aqui vai ficar assim, ó. Aqui vai ficar 3 centímetros aqui. E para as laterais, 1 centímetro. Pessoal, para estar colocando a tábua aqui, ó, vou usar esse gabarito aqui, ó, de 9 centímetros de altura. E aqui, pessoal, vai ficar 1 centímetro para cada lado aí, dos 4 lados. Pessoal, para o trilho correr melhor aqui, agora eu vou passar uma cera.
colocar melhor aqui, ó, para correr. Vou estar usando essa cera aqui, ó. Essa cera é a tóxica. Passa só um pouquinho, só para deslizar melhor. Vou usar aqui um pedacinho de algodão. Já é o suficiente. Pessoal, e esse que é o resultado final desse criado mudo. A peça ficou muito bonita. Vou estar passando aqui algumas medidas final da peça. A altura dele aqui, ó, ficou 58. Largura total 41 centímetros. A gavetinha aqui, ó, ela ficou aqui de fora a fora 30 centímetros. E aqui de fora a fora 23. De dentro a dentro ficou 27 por 20. Ficou bem liso, passando a cera, ficou bem legal. Aqui desse lado aqui o jeito que ficou, pessoal. Bacana, um modelo bacana, simples de fazer. Aqui atrás eu usei um compensado de 5 milímetros para fechar aqui. E aqui em cima, depois de acabado com a tampa, ficou 27 centímetros. Pessoal, peço a você aí que me ajude aí deixando like, comentando, compartilhando, tá? Isso me ajuda bastante. Os produtos que eu usei, o link vai estar na descrição do vídeo, que é o www.escutuvai.com, e também o cupom de desconto, que é o PP5. Você ganha um desconto bom na sua compra. E lembrando também que o cupom, ele está acumulativo. Quanto mais você comprar usando o cupom de desconto, você ganha mais desconto nas próximas compras aí. Tá bom, pessoal? Então é isso, pessoal. Espero poder ter ajudado com mais essa ideia aqui. Uma ideia bacana. Essa peça é vendida aqui, cada uma a R$150. Então é isso aí, pessoal. Valeu, um forte abraço. Fiquem com Deus. E até o próximo vídeo.